Fala família, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Rony, já vai deixando um like e não esquece de compartilhar esse vídeo com seus amigos. Gente, começando esse vídeo aqui atrás da minha fábrica, tô na hora de almoço para fazer esse vídeo para vocês e dizer, gente, que a produção triplicou, simplesmente triplicou, graças a Deus. Aí fora da fábrica o vento começa. A produção triplicou, gente, graças a Deus. Eu creio que não só aqui na minha fábrica, mas com quem eu tô conversando, as pessoas estão falando que está aumentando a produção nas suas fábricas. E isso é muito bom porque o Japão se recuperou, gente, dessa pandemia. E estamos aí seguindo a ventos fortes, gente, fazendo muitas horas extras. Aqui na minha fábrica funciona assim: 42 horas extras ou 69. Então tem mês de 42, que dá mais ou menos 2 horas por dia, ou 69, que dá mais ou menos 3 horas por dia e um sábado mais ou menos. Então eu tô no mês, esse mês, o mês que vem, mês de 69 horas. Aliás, eu venho desde depois do feriado de agosto. Terminou o feriado, já embalei nas horas extras e tô até agora. E mês passado eu comecei a fazer 3 horas extras, gente, 3 horas extras. Entro às 7 da manhã e saio às 7 da noite. Faz tempo que eu não falava, que eu não fazia um vídeo, gente, falando pra vocês da situação da minha fábrica, dos parafusos que eu faço aqui, a situação das fábricas no Japão. Fazia tempo, gente, então tô fazendo esse vídeo aqui pra atualizar vocês. Certo, gente, vou fazer um tour aqui porque eu acabei de comer. Ó, a pança. Vamos dar uma caminhada aí pra assentar a comida, certo, gente? Então, gente, a gente tá no outono. Tá aquele friozinho. Ó, agora tá gostoso. Tô com uma blusa só, tá bom. Mas assim, de manhã cedo e à noite tá um frio. Um frio. Isso que o inverno não chegou ainda, gente. Então, aqui é o bloco 2, gente. O bloco que eu trabalho, da minha fábrica. Ali na frente é o bloco 1, esse é o bloco 2, né? E ali mais pra frente eu vou mostrar pra vocês, é o bloco 3, são 3 blocos essa unidade que eu trabalho. Então ali é o bloco 3, bloco 2 e bloco 1 lá na frente, certo? Vamos fazer um tourzinho aqui pelo bairro da fábrica, né? Onde que eu trabalho. Então a gente fica mais ou menos no alto, né? Então tem um templo aqui, já cheguei a mostrar algumas vezes para vocês. E vou mostrar aqui agora para vocês, gente, que eu falo que o Japão mistura o moderno, né, e o antigo. Então, aqui, gente, aqui tipo cemitério, gente. Aí, ó, tá vendo as lápides, né? Então essas árvores aqui são árvores de sakura. Fica muito bonito na época. Então, aqui são lápides de cemitério. E ali tá minha fábrica, ó. É tipo vizinho, né? Mas não dá nada, eu já vi gente, acho que tem banco lá no fundo, que eu já vi gente pra sentar lá pra comer, gente. Então, tipo, ali tem um tipo de um templinho, tipo, tô falando de tipo, né? E ali também tem um, como se fosse um templinho, né, gente? Eu não vou entrar lá porque eu não gosto de ir muito nesses lugares, sabe? Né? Então, vou descer mais um pouco aqui pra mostrar esse templo aí de cima pra vocês. Nossa, gente, eu comi, hein, gente. Marmitona tava recheada. Tava recheada. Então tô descendo aqui. Aqui tem tipo uma casa com uma hortinha, cara. Legal. Ah, aqui é a entrada pro templo lá do fundo. Aqui, né? Então aqui tem tipo uma hortinha, gente. Super legal. Ah, gente, tem gente que gosta, né? Tem gente que não gosta. Assim, ah, a horta é legal. Aqui, tipo, um templinho que eu não, também não gosto muito dessas coisas aí, não. Vamos pular. Hortinha aqui, ó. Oh! Aí, ó. Hortinha lá, tô vendo umas couves, sei lá se é couve. Mas tem uma horta aí, gente. Aqui é o templo. Lá embaixo, estacionamento. E ali tem outro templo, gente. Vou passar mais aqui pra frente. Vou mostrar pra vocês aqui. É a entrada do templo. Mas, gente, o que, que é esse templo? Ah, gente, é onde os japoneses fazem as orações deles, né? A religião deles é shintoísmo, budismo, não sei.
Então a entrada do templo tá aí. Então tá lá em cima o templo. Então eles têm a... como que fala? Os rituais dele, né? Aí tem tipo um mapinha ali do templo, né? O templo tá lá em cima e tem uma corda com um sino lá. Que eles fazem o ritual deles e bate aquele sino. Aqui tem um negócio do ritual deles. Eu não sei. Também sai água e eles bebem água aí, né? Tô fora desse dragão aí, gente. Tem umas escritas japonesas aí, aqui também, que eu não tô entendendo nada, né, gente? Só pra mostrar pra vocês, só, né? Então, esse é o templo que fica do lado da minha fábrica aqui, gente. Mês que vem, receber bem, né? Porque a gente tá fazendo hora extra, bastante hora extra, dessa escada aqui, porque senão... Então você pensa assim, ah, Rony, agora é hora de luxar, hora da ostentação, nejão, gente. É agora que nós temos que guardar dinheiro, né? E agora é hora de guardar dinheiro. Não vamos gastar, não, vamos guardar. O Japão inteiro tá melhorando, gente. Pra você que tá no Brasil, que quer saber como que tá o Japão, bom, tô falando pra vocês. O Japão está melhorando. Tá abrindo bastante vagas de emprego. Tá começando a abrir bastante vagas de emprego. E praticamente a maioria tá fazendo hora extra. É difícil uma fábrica que não tá fazendo hora extra hoje. Certo, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar o like e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Até o próximo vídeo. Bye, bye, Matané.